tem condição imprevista, hein? O que aconteceu? O moleque perdeu o dedo ali. Acha? Dois dedos. Ele caiu assim, o outro veio e arrancou o dedo aqui, ó. Cancelou a corrida. Nossa, ó, acabou, né? Você ganha de boa, velho. Hã? Você ganha de boa. É, mas acho que cancelou ou será que tava cancelou, valendo? Cancelou. É pra achar o dedo dele pra ver se cola.